Sou
gente só briga, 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 briga. Pra mim já deu. Você vive todo mundo feliz, menos eu. Muito obrigado, muito obrigado. Gelo de coco, qual gelo? Qual gelo? Gelo de coco. Gelo de sabor. Ai, que gelado, ó, copo. Cerveja gelada, tem raro que tem espera, tem banho de gelado. Lembrando a galera que quiser fazer pedido de música, pode ficar à vontade, pode pedir, tá bom? Só gritar daí. Nenhuma carta pra lembrar. E nenhum anjo pra me ajudar. Será que já me esqueceu? Eu não sei. Eu preciso só saber. Quantas vezes eu falei pra que você não me iludisse assim. Me deixou sempre a sonhar. Fale agora, por favor. Fale agora, eu preciso só saber. Meu grande amor, diga pra mim aonde está. Triste solidão. Viemos ao vivo em nome de Shopping Market Paulista. É pra lascar o coração. Somos apaixonados. Quantas vezes eu falei pra que você não me iludisse assim. Me deixou sempre a sonhar. Fale agora, por favor. Fale.
fale agora. Eu preciso só saber. Essa triste solidão. A galera que tirou foto, posta lá e marca a gente no Instagram, que eu vou repostar todos aí, tá bom? Vou estar repostando tudo, muito obrigado, Deus abençoe. Vou estar repostando tudo. O Instagram é Vini Ramos Oficial. V-I-N-N-E Ramos Oficial. V-I-N-N-E Ramos Oficial. É meu Instagram, galera que puder marcar lá a gente, vou estar repostando todos os vídeos, todas as fotos, tá bom? E a galera que puder contribuir aqui no Chapéu, ó.